Você tá virando especialista em acabar com esses senhores piratas. Será que os outros ficaram com medo, hein? Aqui você vai enfrentar Ta'ol e Ta'an com quatro facões entre eles. Um braço forte e uma lâmina afiada. Eles sempre acham que é só disso que precisam. Cuidado com os facões. Não queremos cansar, seu fantasma. Mizrax não lhe contou mais nada sobre essas relíquias, não é? Acho que é sigiloso. Mas Mizrax sabe. Aranha, por que você está usando um canal seguro? Meu pai lhe pediu para fazer isso? Hã? Escriba esperta. Mais algum elogio? Bom, Mizrax me pediu para limitar o seu envolvimento. Talvez ele não queira que você se meta nos nossos negócios desagradáveis. Ele disse isso nessas palavras? É só um palpite.
Vai saber. E também, no fim das contas, quem sou eu para questionar o Kel? Aranha, eu vou descobrir o que está acontecendo aqui.